Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a um episódio de TopCraft, nossa linda série de Minecraft Survivor no Minecraft 1.7 com nossos amigos lindos, maravilhosos e cheirosos do nosso YouTube Brasil. No vídeo de hoje, minha gente linda, vai acontecer uma coisa bem intrigante que eu tô gravando esse vídeo aqui, ó, saindo aqui depois do vídeo. Então, hoje vai acontecer umas coisas bem interessantes com o Jess e umas coisas com o House. Então, confia em mim que o vídeo tá bom, confia no Lajota. Mas antes... Ah, LG, fala pra ti, hein? Tô cansado de tanto quebrar montanha, mano. Eu sinto que eu tô quase careca de tanto trabalhar. Cara, de verdade, eu trabalhei até perder todo o cabelo que eu tinha no corpo. Mas fazer o quê, né, cara? Eu tô cansado, porém... Eu vou relaxar um pouco, eu vou ficar de boa, cara. Tchau. Valeu, valeu. Ô, oh, peraí. Oi, o que você tá fazendo? Ah, tô jogando um joguinho aqui pra passar o tempo. Por quê? Ai, que joguinho você tá jogando, mano? Eu faz bastante tempo que eu tô procurando alguma coisa pra mim jogar e eu não sei nada, véi. Ah, não. Pode ficar tranquilo, meu amigo careca. Pega o celular aí e você vai fazer o seguinte. Baixa o Standoff 2. Tá, mas peraí. Que jogo é esse? Ah, que bom que você perguntou. Standoff 2 é um jogo pra celular no qual você pode competir com seus amigos para serem os melhores, tendo vários modos de jogo como treinamento, competitivo, aliados, desarmar, ataque, mata-mata, em equipe, corrida armamentista e arcade. Meu Deus, quanto modo de jogo da hora. E sem falar dessas skins, né? Ai, ai, quem que não ama skin? O jogo é repleto de mapas legais e uma comunidade incrivelmente grande. Caraca, mano, que da hora, velho. Mas peraí, onde que eu consigo baixar ele? Ah, que bom que você perguntou, menina, pô. Se você quer baixar esse jogo, Standoff 2, muito da hora, desce aí no vídeo e baixa. Standoff 2, primeiro link na descrição. Enfim, gostaria de pedir para todo mundo, deixa o gostei no vídeo, se inscreve no canal. Nós está quase chegando a 800 mil inscritos. Só falta tipo 100 mil. Eu sei que é muito, mas queria falar de verdade que sem vocês isso ia ser impossível. Mas como eu tenho vocês na minha vida, eu sei que uma hora não chega lá. Então, se inscreve aí, deixa o gostei, apoia o Mano Lajota, vamos bater 30 mil gosteis e vamos tentar chegar esse vídeo a 5 mil comentários. Todo mundo comenta o que achou do vídeo, só pra eu ter uma noçãozinha mesmo, tá bom? Enfim, o House finalmente entregou o meu apezão. Vamos dar uma olhada lá, vocês vão gostar, é um take bem interessante, vai ser bem legal. Bom, cara, e aí, LG? E aí, mano, bom? Como que você tá? Não, então, cara, chamei você, convidei você aqui pra gente almoçar um rapidinho. Rapidinho, sabe? Porque o meu decorador já tá lá decorando a sua cobertura. Acho que em pouco tempo ele já liga pra nós. Muita gente voando, hein? Nossa, verdade. Hoje a cidade tá animada, né, cara? É bem estranho. Sim. Até levando em conta aquele ataque que teve esses dias, o pessoal tá bem alvoroçado. Não, rapaz, você acha, cara, que os caras são vândalos demais. O cara quebrou um monte de coisa do parque, cara. Nossa, ah, queria ir lá brincar. Também, né? Tô meio chateado. Inclusive, é, minhas lamentações aí pro LG. Aí do parque, aí do acontecido do parque. Você tá bem, né? Você não ficou mal por causa disso, não, né? Não, logicamente eu tô chateado, né? Estragaram o parque, eu não tô mais filando o calquinho por conta disso. Eu não tenho mais meu restaurante que eu tanto amava, né? Mas fazer o quê, né? Vida que segue, né, cara? É, dá pra ver pela sua aparência que você tá meio diferente, acho que tá meio abatido e tal, mas... Cara, pior que tu não é a primeira pessoa que fala isso, não, cara. Tão comentando por aí que eu ando meio estranho, só que pra mim tá tudo normal, não tem nada diferente pra mim. De verdade. Pode ser parque, talvez esteja alguma coisa no seu subconsciente. Não sei. Quem sabe, né? O telefone tocou. Deve ser meu decorador. Deixa eu atender aqui. Alô? Alô, chefe? Fala aí, Alfa. Finalizei aqui, cara. Tu quer chegar a dar uma olhada pra ver como é que tá? Tô com um cliente aqui. Pode ir, tem certeza? Pode vir. Ah, beleza, hein? Quero ser surpreendido, hein? Ah, vai ser com certeza. Tá bom, tô chegando aí. Valeu. Valeu. Bora lá ver. Vamos lá. Vamos aqui no nosso elevador refrescante. Sim. E pronto, chegamos. Esse aqui é o meu decorador, meio elfo. Fala aí, elfo. Opa, salve, chefe. Tudo bom? Oi, chefe. Você é o novo proprietário? Caraca. Olha aí. Sim. Sim. Olha aí, meu querido. Apresenta aí, meio elfo. Manda nossa pra ele. Quer começar por aqui de fora? Essa árvore nós trouxemos aqui com um helicóptero. Que isso. Chique. Essa árvore aí, ó. Caramba, só o melhor. Bonito, hein? Tem aqui, ó, um balanço. Dá pra sentar, né? Pra você e pra sua crush ficar aqui, ó, contando altas histórias, relembrando os momentos bons. Nossa, da vida. Ô, pior que eu tô precisando de uma crush. Eu queria. Mas logo, meu cliente aqui é bonitão, logo ele arruma alguma coisa aí, uma moça de família, uma moça boa aí que vai cuidar de você, viu? Deus que já aparece, tô à procura, né? Mas então, vamos continuar aqui com a P. Tá bom, mostra aí, meio afo. Tá na tua mão. Aqui é um lugarzinho pra vocês fazerem uma refeição à luz do luar aqui, das estrelas. Olha que beleza, olha. Olha que delícia. Nossa, olha que romântico. Dá pra você trazer o casal, ó, que legal. Dá pra fazer um encontro em casais, né? É, então. Aí você receber visita, né? Isso. Sim, boa. Sim. Aqui dentro
Conforme foi pedido, uma banheirinha. Olha aí, ó. Caraca, ó. Ó, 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 que maravilha. Caraca, e aí responsa. Tem censuzinho aqui, ó. Caraca, aqui, toalhinha, gostei. Ó. Toalhinha pra você se, né? Toalhinha pra aí, secar ó. Aqui, ó. Caraca, ô louco, ô louco, olha isso aqui? Aí, churrasqueira. Fazer caraca. Um churrasquinho, tem uma piazinha pra lavar louça. Olha que cara, beleza, esse Tony Cutter aqui tá pra você usar no dia a dia, né? Bom, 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 nossa, caraca, eu gostei pra caramba. Eu aprendi a fazer yakisoba. Assim, ó, eu compro do lugar e eu esquento no, na panela depois. Aí não, pô, aí não tá valendo. Ah, não? Ah, tá valendo. Não, mas pelo menos eu tenho a mesa pra comer aqui, e aí? É. É, aqui tem uns copinhos pra você tomar, aquele saquê, ficar doidão, é isso aí. Tapete persa aqui. Tapete persa. Ah, gostei, muito bonito. Muito bom, ó. Uma abertura pra vocês poderem vir aqui e olhar a cidade. Pior que olha, dá pra ver quase tudo, hein, dá pra ver o shopping, os helicópteros loucos aqui, dá pra ver muita coisa. Inclusive essa torre gigantesca, nossa senhora, uma torre de Babel, velho. Vamos embora. É, aqui, mas quero ver quando você é essa vermelha aqui. Esses caras aqui querem compensar alguma coisa, eu vou falar pra tu, viu, que tem um... Dizem que essa vermelha ele vai ficar pronta já. Falta essa zero vermelha dias, aí. Né? Tá dilbrando essa vermelha. E aqui, ó, aqui tem uns baúzinhos pra guardar, o doutor guardar os pertences. Aqui tem umas mesas de trabalho, ó, que você pode usar aí no seu dia a dia. Ô, louco, responsa. Tudo bem, né? Bem guardadinho aqui, né? É, aqui tem a TV, né, o Elfo? E isso, conforme o seu listado aí, uma TV zona. Aí, ó, 40, caraca, 72 tem, polegadas. Tem aquele som lá, é, como que fala? É dobre digital, Adobe digital, não sei como que fala, não. Tem dobre digital, triplo digital, tipo X, XXX, tem tudo aí. É, tá embutido. 8.1, né, o áudio que fala? É, maravilhoso. Aí, ó. Aqui é um sofazinho. Ah, que maravilha. Bom, caraca. Responsa, hein? É tudo pra relaxar. Ar-condicionado. É, ar-condicionado foi um requisito muito importante e gostei que entregar aqui, porque, não, gente, aí, calor não é comigo, não. Calor não é comigo, e é tudo panorâmico, sabe? Você consegue, da onde você tá, só virar pro lado, você consegue ver a cidade inteira, se sentir o dono dela. Aqui, e sabe qual é o melhor? Sensação. Aqui é tão alto que ninguém consegue ver a gente daqui também, né? E daí, quando é aquele prédio que lançar, eu só boto aquelas cortinas breakout lá, que aperta o botãozinho e desce, deles nem vê. É, então, não. Aqui o prédio não é tão alto, mas, por exemplo, você vai ter um ou dois prédios da mesma altura que a pessoa pode estar bibliotando, xeretando alguma coisa, mas eu acredito que não. Não vai rolar não, até porque eles prédios lá não é usado de noite, né? Por causa que é prédio comercial, né? É, então você pode ter a privacidade toda aqui, ó, ficar peladão, tranquilo. Que isso? Não, só tô tímido. A vista do parque é bonita, hein, ó. O parque é bem bonito mesmo, não sei, foi uma maldade que fizeram, viu? Meu Deus do céu. Como que pode fazer uma maldade com um parque tão bonito? Uma coisa que eu aprendi é que a vida é um caminho, né? Que se você segue ela, uma hora chega no fim, né? Esse caminho aqui tá longe de acabar. É, uma hora chega no fim, isso é verdade mesmo. É, mas ainda não chegou. Tem uma vista do mar e da praia aqui também. É verdade. E eu como mais gosto é que ela tem locomoção rápida, né? Dá pra eu só... Aqui, sabe, lembrando, doutor, que lá embaixo ainda não tá completo ainda, mas vai ter a sala de musculação, vai ter o refeitório, o doutor também pode ir lá e usar, tem a piscina. Tem a piscina do prédio, eu não sabia. É, a piscina do prédio. Em breve a gente vai estar contactando a prefeitura aí, pra estar prolongando essa praia, fazendo uma praia mais bonita, uma praia maior, entendeu? Uma dúvida, essas piscinas, aquelas piscinas bem fundas, que eu posso pular daqui ou se pular daqui dá ruim? Eu acho que pode pular daí, mas tenta pular bem no meio. Cadê? Ah, pior que eu vou ter medo. Não, só perguntei, não tenho coragem, não. ia ser meio doideira, né, mano? Eu não recomendo, não. Mas, ó, a piscina, tudo aqui, todas as áreas de lazer do prédio estão inclusas no dono, no proprietário da cobertura também, né? Porque você tem uma piscina particular, que você não pode usar a do prédio, pode usar tudo. Tranquilo. Ah, não, menos mal. Então, cara, nota 10, não tenho o que reclamar de verdade mesmo. Aê. Perfeito. Decorador tá mais do que de parabéns, do cara de outro mundo, né? Realmente, que um bagulho surreal. É. Bom. Ele vem da Europa. Ah, você vem da Europa? O que passa, manito? O que passa? Ó, mas que você tem pombo aqui voando? É, eu não sei. O que tá acontecendo aqui? Vou matar. Do nada, tu viu? Do nada. Tem que colocar um para-raio aqui e um para-pombo também, para morcego. Não, mas essas espécies aí, essa espécie que é xereta? É, eu não sei o que acontece, ó. Se fosse o senhor, eu não
convidava esse povo pra cá, não, hein, mano. É pra implementar uma cerca elétrica aqui, chefe? É, implementar uma cerca elétrica. Essa espécie funciona assim, ela vai vir de graça e vai levar uma que nunca mais volta. Nem precisa de cerca isso aqui. Tem que implementar um sniper aqui, no caso. Relaxa que essa aí eu vou lidar. Vai ser aqui, ó. Não sei se conhece aqui, ó, o Smag Youtubers. Então, essa pomba é youtuber também. E aí que entrou o problema, aí que entrou o problema. Meu, eu acho que essa hora chegou, cara. Foi um prazer te ver, viu? Eu tenho um compromisso. Não. Calma aí, mano. Calma, mano. Onde você tá indo, velho? A gente nem acabou o serviço. Vem cá, na real, ó. Por que você não vem aqui e mostra uma decoração mais... Clica com o direito na cama pra ver uma coisa aqui na decoração. Clica naquela cama ali. Acho que é a coisa que você faz. Já vi com a cabeça baixa. Que isso? Cara, eu tô com essa fama já. Você tá. Eu falei pra ele, cara. Ele vai te caçar. Clica na cama. Cliquei. Eita, cara, eu deixo sempre um espaço no inventário. E sempre vem a cabeça, mano. O jogo sabe. Nossa! E ó a clientela, ó a clientela já. Cabeça! A clientela vai à loucura. Ó, ali tem um Ender Chest ali, ó, pro doutor guardar as coisas. Um monte de baú variado aí, tá, pra exato. Sempre deixar seus loot aí e as mesas. Então tá aprovado, então? Cara, 1000%, 1000% aqui. Aí, boa. Já me sinto em casa. Muito obrigado, de verdade. Ó, se o doutor puder aí indicar aí os AP aí pros seus amigos, mais chegada aí, eu vou ficar feliz, viu? Não, fechou. Vou fazer mais indicação sim, falar que é de qualidade. Vou trazer o pessoal aí pra conhecer aqui. Eu tenho bastante pessoa que tava querendo conversar comigo, eu vou ter todo mundo aqui pra cá, né? Daí a pessoa conhece, vê a vista. Aí. É bom, ninguém se interessa, né? Coloquei umas pelúcias aqui, ó, que é a cara do sua cara, viu? Meu Deus do céu, é brincadeira! Desculpa. Deixa eu segurar o celular, pelo amor de Deus. Não gostei, não. Deixa eu segurar o celular, é bom. Aqui, ó, o meu amigo Baiacu não gostou, não. Desculpa, mano. Ó, você chateou o Baiacu aí, ó. Aí, ó, pode trocar as pelúcias, troca lá as pelúcias. Valeu, mano. Obrigado, viu? Cara. Eu que agradeço, de verdade, mano. Aí, valeu. Outra pica é persa, mas a gente não tem nota fiscal, tá? É isso. Não, relaxa, não vou derrubar café nem nada, pode ficar tranquilo. E aí, ó, como vocês viram, o AP é bem legal. Eu só vou mudar as camas pra roxa, obviamente, mas muito da hora. Amei, bom demais. Vamos lá no canal do House falar. Valeu, House, tamo junto, irmandade pra sempre. E bom, agora digamos que vai acontecer uma coisa interessante. Eu ando falando muito com o Sr. Jess Ghost e basicamente eu sinto que ele tem poder. Por algum motivo que eu não entendo, eu estou muito atraído a esse poder. Eu quero esse poder. Eu quero ter força pra fazer os meus objetivos. E pra ser sincero, não é vingança que eu busco. O que eu busco é entender o que tá acontecendo comigo, me tornar mais forte, aí sim, finalmente estabelecer o que é realmente meu desejo, que é a paz na cidade. Não necessariamente entre os players, mas a paz da cidade. O que eu sempre me importei e o que eu sempre deixei claro pra todos vocês. E querendo ou não, o Jazz é o único caminho pra eu conseguir o que eu desejo agora. Então, vamos falar com ele um pouquinho. Tá, eu acho que agora é uma hora boa pra gente chamar o Jazz e resolver nossas coisas. Sei lá, eu não tô me sentindo bem desde aquele dia, então falar com o Jazz vai ser a melhor escolha. Eu acho que ele pode me ajudar no que eu posso fazer ou não. Só tem que ver se ele vai vir, né? Não sei se ele tá ocupado ou não, se ele vai ver minha mensagem. Mas não sei, tem alguma coisa muito errada comigo, eu não consigo saber o que é, isso tá me preocupando demais. Tá, pera, eu tenho uma luneta aqui. Querendo ou não, o Jazz é uma das pessoas que eu mais confio, porque até hoje eu tenho aquela luneta que ele me deu no primeiro dia, tá ligado? Eu lembro disso até hoje e eu não vou largar de jeito nenhum. Eu sei que ele é uma pessoa que eu posso confiar. Ele falou, opa, já tô indo, tá, vamos ficar olhando ali ele, então, pera. Eu sei que a casa dele é pra cá, então eu já vou até ficar aqui assim, ó, olhando aqui, ó. Aí, já chegou, vamos descer lá, vamos falar com ele. Ô, de casa, opa! Opa, tô descendo, Jazz, calma, só um segundo. Entra, opa. Pelo amor de Deus, entra. E aí, LG, como é que você tá, cara? Cara, tá melhor? Não. Não tá melhor? Não. Piorou tudo. O que aconteceu foi o seguinte, eu prometi pra todo mundo, eu falei assim, se alguma coisa acontecer, eu vou acabar com a Bigodes, eu não quero nenhum dos meus amigos correr no risco, não importa o que aconteça. E... Eu recebi o recado, eu vi o recado. Você recebeu o recado já? Certeza? Sim. Tem certeza que eu acabei com a Bigodes. Só que o problema é que teve pessoas que não aceitou, e eu tive que brigar com os meus amigos. Eu perdi algumas amizades pra eles ficarem bem, pra eles terem segurança, mas a troco do quê? Entendi. E, bom, se você decidiu acabar com a Bigodes, diz, é porque você acha que era o melhor a ser feito. A parada Sim. era sua, mas tá. E o que vai ser do LG agora? Eu não sei, eu não tenho negócios pra ganhar dinheiro, eu não ligo pra isso. Na real, a única coisa que me importa nesse momento é descobrir quem fez isso comigo, com os meus amigos e fazer ele pagar. Eu quero vingança, Jess. Você quer vingança? Mas LG, vem cá. Pode falar. Olha pra esse mundo bonito que a gente criou, velho. Você acha que vingança é a solução? Então, é exatamente por esse motivo que eu quero. Eu não quero que essa pessoa estrague
estraga esse mundo. Cara, mas você pode, sei lá, mano, tentar seguir em frente, ser um cara mais feliz e ver sua vida. E daí, vê ela estragando as minhas coisas, as suas coisas, coisas de todo mundo? Não, eu quero dar um fim nisso. Tem certeza, cara, que é vingança que você quer? Absoluta. Sabe por que que você foi atacado, LG? Porque eu tava causando riscos pro governo? Não. Por quê? Você foi atacado e destruído porque você é fraco. Você é fraco, LG. Te falta ódio. Se você, desde o começo, tivesse nutrido um poder dentro de si pra poder criar o caos pra todo mundo, ninguém teria ousado te atacar. E mesmo que tivessem te atacado, você seria capaz de revidar 3 vezes pior. Mas hoje, você nunca ia conseguir fazer isso. Porque você é fraco. Olha onde você tá agora, sozinho, na sua casa. Você não tem ninguém. Tem? Só você. Eu só tenho você. E você tem certeza que você quer vingança? É isso que você quer? Sim, eu não quero mais que isso aconteça. Eu preciso ganhar força. Se é o que você acha que eu tô fraco, é o que eu preciso. Eu tenho que ficar forte e conseguir lutar com as minhas próprias mãos pelo que eu gosto e pelo que me importa. O que importa pra você, LG? A cidade. Apenas a cidade. E se eu te disser que pra você proteger a cidade, talvez você tenha que destruir a cidade? Como assim? Você estaria preparado pra destruir Top City? Pra poder ver as pessoas que você quer se ligar também sendo destruídas? Eu não sei. Então você é fraco. Enquanto você estiver não sabendo, eu vou embora. Se algum dia você tiver uma decisão melhor, aí você vem falar comigo. Por hora, LG, você é fraco. Tá, eu vou ficar forte. Não, eu não posso ser fraco. Eu já fui fraco demais, olha tudo que aconteceu. Tá na hora de mudar isso. Eu vou até o Jazz. Eu não ligo o que aconteceu comigo. Eu só quero que o que é certo aconteça. Eu quero justiça. Jazz, espera. Atrás, aqui. Oi. Eu pensei. Eu mudei de ideia. Eu vou fazer o que for necessário, não importa os riscos. Tem certeza, então? Você tá disposto a abraçar a sua vingança? Sim. Abraçar seu ódio? Não importa. Porque eu tô disposto a te ensinar esse caminho. Como eu sei esse caminho, ainda não é a hora de você saber. Mas eu te prometo que se você for um pupilo dedicado, um estudante dedicado, eu posso compartilhar os meus conhecimentos melhores com você, beleza? Tá bom, vai ser uma honra. Pode ter certeza que tudo que eu faço certinho. Ok, então a parada é o seguinte, LG. A primeira coisa que você precisa fazer pra abraçar o... vamos chamar de o caos. Tá. É apagar o seu passado. Você tá preparado pra apagar o passado que eles utilizaram pra te destruir? Tá, como? Você ainda tem o banner e o tridente da Bigodes? Tenho. Joga eles aí, no chão, os dois. Tá, o banner eu vou ter que pegar aqui. O tridente e o banner que representam a Bigodes. A Bigodes que tanto te destruíram, LG, que te fizeram encerrar o seu maior grupo no servidor. Apaga esse passado. O seu orgulho deve ser deixado de lado por enquanto. Porque isso aqui representa o tanto que te ludibriaram, porque você não teve o seu poder destrutivo em mãos. Então, isso é pelo caos e por uma nova era. Uma nova era, onde o LG não vai deixar ser rebaixado por ninguém. Exato. Tá. Agora seja completamente honesto comigo, LG. Oi, quem você acha que te atacou daquele jeito? Quem você quer se vingar? Tá, eu não tenho provas, mas a pessoa mais plausível é o Apu, querendo ou não, né? Eu sempre soube. Ok, LG, eu já sei exatamente o que você deve fazer. Não é nada muito grandioso, mas é só um começo, LG. Vem comigo. Tá bom, vamos. O próximo ensinamento que eu vou te passar no seu caminho de vingança, LG, é o seguinte. Você não pode confiar e acreditar em mais ninguém. A única pessoa que você vai ter nesse servidor é você mesmo, entendeu? Tá. Nem você? Nem eu, nem ninguém. Tá. LG, quem você quer atacar? O Apu. E quem você tentou confiar durante Topcraft inteira? Você? Além de mim, LG. Você tentou o tempo todo acreditar no Apu. Eu tô mentindo? Sim. Não. E o que a gente tem diante da gente? A prefeitura dele. Não. A gente tem o império que ele controla. Porque você permitiu isso acontecer. Você decidiu acreditar nele. Então agora, entenda essa analogia, LG. É só um pequeno começo. Não é um grande caos ainda, mas você vai chegar lá. Entenda isso aqui como o primeiro treinamento que consiste em você romper laços, quebrar pontes. Se é que você me entende. Tá, então essa é a primeira peça desse grande dominó. Exatamente. O seu próximo trabalho, LG, vai ser partir essa ponte no meio. Destrua ela, destrua a conexão que você tem com o prefeito dessa cidade. Destrua essa ponte, LG. Tá bom. Isso, LG. Parte no meio. Rompa o seu laço com o Apu. Ele é passado. A sua amizade com ele é um passado. O Apu do presente e do futuro é o nosso alvo. E ele vai ser destruído. Agora eu vou ter minha vingança, Jess. Exatamente. Você vai ter a sua vingança. Confie só em você mesmo, em mais ninguém. Na sua mania de confiar em todo mundo que te trouxe onde você está. Não, a partir de hoje eu não confio mais em ninguém nessa cidade. Laços cortados, LG? É, acredito que agora já dei o meu primeiro passo para deixar bem claro meus objetivos. LG, oi. Eu tenho uma última coisa para te mostrar.
Que roupa é essa? Eu quero te mostrar o que acontece quando você deixa esses ensinamentos que eu te passei te dominarem. Tá. Oh, peraí. Aí não, né? Você tá falando sério? LG, alguma vez alguém me pegou? Não. Quem domina esse servidor, LG? Seja bem-vindo, LG.